Se temos tendência a acordar com uma sensação de peso nesta zona, na zona articular, na zona da cavidade oral, se temos também uma predisposição maior à dor de cabeça, se essa dor de cabeça é recorrente, se notarmos que os nossos dentes estão a ficar assim um bocadinho mais pequeninos ao espelho e não entendemos bem porquê, então sem dúvida nenhuma que poderá ter aqui um quadro de bruxismo que merece atenção e que deve ser diagnosticado na consulta com o médico dentista.